Seu cãozinho também tem pavor de tomar banho? Chama ela, Júlia, pra tomar banho. Vem, mulher. Vem aqui. Cá, vem. Nesse momento ela está tremendo. Cuida mais de banho. Cuida mais de banho. Por que você tá tremendo, hein? Por que você tá tremendo? Vem cá. Tenta se esconder. Vai lá, Mora, vai. Vem. Vem. Vai tomar banho, Mora. Vem cá. Tadinha. O doguinho, achando que venceu pelo cansaço, ainda estava com medo, mas quando soube que o banho foi adiado, ficou feliz.